Como vocês estão? Tudo bem? Que ótimo! Bom, então vamos começar a nossa aulinha de hoje de inglês, né? Refazendo uma pequena revisão da aula passada. Quem lembra o que foi que nós vimos na aula passada? Bom, nós vimos o quê? As partes da casa, né? Os seus cômodos. Então vamos relembrar o que foi que nós vimos. Então repitam comigo, por favor. Vamos lá? Então, observe, então vamos lá, olha só: living room, dining room, bedroom, bathroom, kitchen, garage, window, door. Então agora vamos revisando e traduzindo, ok? Então vamos lá. Living room, sala de estar. Dining room, sala de jantar. Bedroom, quarto. Bathroom, banheiro. Kitchen, cozinha. Garage, garagem. Window, janela. E door, porta. Ok? Bom, então agora vamos para a nossa correção. Vamos corrigir as atividades da semana passada. Então agora vamos iniciar a nossa correção da atividade passada. Todo mundo pegando aí a sua. É, então vamos lá? Bom, então no primeiro nós temos o seguinte, né? Aqui que diz o seguinte: true, T, or, false, F. Ou seja, verdadeiro, coloque T, ou falso, coloque F. Aqui nós temos o garotinho que faz a seguinte pergunta: where are they? Onde eles estão? Então nós vamos analisar onde cada personagem está e colocar aqui verdadeiro ou falso. Então, na letrinha A, fazendo o seguinte: my sister is in the kitchen. Ou seja, minha irmã está na cozinha. Cadê a cozinha? Né? A cozinha está aqui. Quem está na cozinha? É a irmã? Não, não é a irmã. Então, a primeira é F, false. Ok? Little B. Na letra B, nós temos o seguinte: my brother is in the bedroom. Está dizendo, meu irmão está no quarto. É verdade quem está no quarto? Sim, é verdade, é o irmão. Então é T. Little C, letra C. Mom is in the bathroom. É verdade? A mãe está no banheiro? Não, a mãe está na cozinha. Então é falso. Letra F. Little D. Grandpa is in the dining room. Ou seja, o avô está na sala de jantar? Verdade, verdadeiro. O avô está na sala de jantar. Ok, então é T. Little E. Grandma is in the living room. A avó está na sala de estar? Sim, ela está assistindo TV. Está correto. Letra T também. Little F. Dad is in the garage. Papai está na garagem? Sim, ele está na garagem. Então também é verdadeiro. Ok? Bom, então vamos para a segunda questão. Na segunda questão, ele pede para que a gente faça o seguinte: mestre, quer dizer o quê? Relacione. Né? Nós podemos relacionar ligando ou enumerando, né? Aqui eles têm as duas opções. A gente pode colocar um número ou podemos ligar com uma linha, certo? Bom, então vamos aqui quem colocou o número. Então aqui na letra A tem o seguinte: I am a bathroom. Eu estou no banheiro. Bom, eu estou no banheiro. Qual a imagem que está lá no banheiro? É a imagem de número
4, então nós vamos colocar o número 4, então ligar para a imagem número 4, certo? Little bee, it's in the garden. Está na garagem? Então, qual é a imagem que está na garagem? 5, 5, né? Então, coloque o número 5, então ligue lá para a imagem número 5. C, they are the living room. Quem está na sala de estar? Bom, é o número 6. Então, a gente coloca aqui o número 6. Então, liga lá para a imagem número 6. D, they are in the bedroom. Eles estão no quarto. Qual a imagem está no quarto? A imagem de número 1. Então, vamos lá para a imagem número 1 e colocamos aqui o número 1. Letra E. She is in the garden. Ela está no jardim. Cadê o desenho de tem alguém no jardim? Lá o número 2, né? Está lá no jardim. Então, a gente liga para o número ou então escreve o número 2. Letra F. He is in the dining room. Bom, ele está na sala de jantar. Quem está lá na sala de jantar? Qual é o quadrinho? É a imagem de número 3. Então, vamos lá escrevendo o número 3, ou então a gente liga lá para o número 3. Certo? Bom, congratulations! Parabéns para aqueles que acertaram. Que bom que vocês puderam entender a aula passada. Bom, fico muito feliz com isso, tá? E com o empenho de todos. Quero também parabenizar todos aqueles que estão se empenhando, que estão buscando entender, certo? Então, de parabéns. Bom, então na aulinha de hoje, nós vamos falar sobre dois pronomes demonstrativos. Quais são esses pronomes? É o pronome that e o pronome tis. O pronome that, ele é utilizado, esses dois pronomes demonstrativos, eles são utilizados para se referir à distância em que o falante se encontra de algum objeto ou de alguém, certo? O that, ele é utilizado quando nós estamos distantes, ok? Distantes de alguma coisa. Então, se eu estou distante, por exemplo, da casa de vocês, eu vou dizer o quê? That is your house. Eu vou dizer, aquela é a sua casa, porque eu não estou aí, estou longe. Agora, como eu estou perto, eu vou usar o que é o this. Então, aqui eu digo assim, this is my book. Este é meu livro. Por quê? Porque eu estou tocando, eu estou perto dele. Então, quando eu vou me referir a alguma coisa que está perto, eu uso this. Quando eu vou me referir a alguma coisa que está longe, eu digo that. Ok? Certo? Entendido? Alright? Então, revisando, vamos lá? This is my book. Este é o meu livro. Agora, quando eu digo ali, that is your house. Aquela é a sua casa. Então, this, porque está perto de quem fala. E o that, para quando estiver longe de quem fala. Ok? Certo? Bom, então era isso a nossa aulinha de hoje. Certo? Então, respondam à atividade a seguir com o uso dos pronomes this e that. Lembrando, this para perto, that para longe. Ok? Então, goodbye! See you!